no jogo. CSA vem pra bola. Francisco Alex sacudiu na grande área. Na bola testada, ela vai entrar. Vanja! Vem pra bola, Vanja bateu! CSA! Se apresenta bem ali o Rafinha. Toque na frente, Vanja. Ah, linda jogada do Vanja. Bate! FTV. Olha o Vanja. Tem pressa, Vanja. Que bola pra Nidira na grande área. Prende bola de gira. Acaba. Marcos Antônio. Vander. Bateu pro gol, Vanger. E a bola saiu, mas teve desvio no meio do caminho. Aí o Vanger. A gente tá vendo a jogada do Vanger, né? Belíssima jogada. Ele começou bem. Tsunami, inversão ruim do Tsunami, deu a bola de presente. Vai embora, Vanger. Drible de corpo, jogadaça, botou na frente, é pro Michel. Pá! Futebol é emoção, interatividade é tudo. Sporting Bet. E lá vem o Vanger. O Vanger gira, espera, manda aqui do outro lado. Rafinha se estica todo, bota no chão, faz o cruzamento. Carga emocional, uma carga de nervosismo imensa esse segundo tempo do Trapichão. Olha a bola esticada pro Vanger, ele ganha do Diego, tenta chegar no fundo, o campo tava acabando ali pro Vanger. Girou, Diego ainda aperta, a bola não sai, o Vanger tá brigando, vem aqui no fundo, ajeita, Celcinho, cruzamento pra área, Juliano vai no alto. Não dá rebote o goleiro do... We'll be right back.
falta cometida pelo Everton Heleno. Aí o Rafinha. Vai saindo o CSA para o campo de ataque. Lançada a bola para o Vanger. Recebeu, ele encara a marcação. Tenta a jogada, bola cruzada com perigo na grande área, buscando o Jacó. Rafinha, olha aqui na frente buscando o Vanger. Olha o Vanger. Aí a bola recuada pelo Daniel Costa. Vanger, devolução. Lá vem o Daniel Costa, lá vem CSA.